Bom, verdade, muito agradecido por estar aqui, a novidade que está aqui. Nunca me não formato de sindicalismo, essas cá, sindicato, sindicalismo federal. E tu consta, tradou me tá apreciei, tradou o ordem de bem e onde espera, pois agora, te cabindo me sa, sempre sindicalista da ordem de tombada, pois agora da ordem considerada como este tombada é do violento, propriedade, etc. Eu me senti contente. E também, agradecer a minha família, que sabe, Júlia, como vai, ontem, vai lá ganhar baixão, me guiar para a maioria, por exemplo, tive três Júlia com o Itati, um de malo, e três Júlia dentro, que tive problema na laboral, tive no hospital, a vida de guerra, com o baile, tive porá, então, eu te agradeci, agradeci com Bernardo, porá, aceitar o ato, tudo é problema na vida. E tradurre logicamente con accettare con te vuoi che mi prepresentare. E poi mi sa che a voi che volete evitare da Dios, ma io che mi evitare sì la caida di corrobes, sicuro come può caire corruzione che corre, evitare sì. Ma te che mi da por, ma per Dios dice di, evitare sì di cui è pensamento e filosofia anche. Amen, Dios benedicenavo. Dagli, dagli.